Não dá. Peraí um pouquinho. Alô? Ai, meu Deus, tô atrasada. A vida de Bia era tão acelerada que até o seu relógio biológico entrou em pânico. Pelo seu exame hormonal, parece que você está entrando na menopausa. Oi? Oi, tudo bem, Cotinho? Da minha filha. Tem 6 meses pra me apaixonar, casar e engravidar. No Rio de Janeiro. E quando não se tem tempo a perder... E você mora onde? Atualmente eu tô na casa dos meus pais. Encontrar o homem perfeito... Pai, terra e areia? Oi? Terra e areia, terra e areia, terra e areia. Não é pra qualquer uma. Oi, tia. Você não acha que tá um pouco velha demais pra tá chamando a mãe dos seus coleguinhas de tia, não? Santo das causas impossíveis, me ajuda, meu santo, me ajuda. Você pode levar para a salinha? Solteira? Solteiríssima. Eu também tô, hein? Por opção? Não. Falta de opção mesmo. Se esses caras pelo menos ligassem pra falar que não vão ligar, eu estaria 10 quilos mais magra. Solteira quase surtando.